Confusão danada na cidade de Lago Verde do Maranhão vem parar aqui na Delegacia Regional de Bacabal. Você já acompanha aqui a viatura que neste momento vai fazer a apresentação do Júlio César. O Júlio César estava revoltado porque a esposa dele estava dançando com outro homem e aí o negócio complicou. O Júlio César cobrou ciúme, partiu para cima da mulher e aí tentou agredir a mesma. O caso está sendo registrado neste momento aqui na Delegacia Regional de Bacabal. É ciúme? É chifre? O que é que aconteceu? O Júlio César está revoltado e nós vamos adentrar neste momento aqui na delegacia para obter mais informações. O Júlio César está zangado por quê? Está nervoso? Vamos conferir. Você já vai acompanhando a movimentação aqui na Delegacia Regional. Equipes da Polícia Militar da cidade de São Mateus do Maranhão, neste momento, irá realizar a apresentação desse jovem. Nós vamos acompanhando aqui o trabalho da polícia. Deixa eu tentar falar com ele aqui. Edmundo, o que foi que tu fez aí, rapaz? Pergunta pro policial aí, que ele que sabe. Tu sai de pé de lá, foi? E tu tá tu viu brigando com alguém? Zangado por quê? Calma aí, mano. Tu tá zangado por quê, rapaz, hein? Vamos entrar aqui na delegacia aqui. Vamos adentrar aqui a delegacia para ver se ele quer falar alguma coisa com mais calma, com mais tranquilidade. Qual a situação dele aqui, ver se ele quer dizer alguma coisa, se defender aí. Não, ele sabe. Tá que é nervoso. Que ele agrediu alguém, foi, minha filha? Não sei. Hã? Abaixo, sai de perninha. Sai de perninha. Ixi, não, já que tu quer filmar os outros, doido. Pois fala aqui com a gente aqui. Quem fala é comédia, eu não falo nada não, doido. Sai de perto de mim. Não é comédia não, né? Como é teu nome? Tá aí, gente, ele tá sendo apresentado aqui na delegacia, ele tá zangado, viu? Tá zangado, a informação que ele se envolveu em uma confusão, né? E a nossa equipe tá acompanhando aqui. Tudo de perto, viu, gente? Vamos conversar ainda aqui com a autoridade policial para dar mais informações. A mãe dele está aqui, rapaz, conversando aí com ele. Tá zangado, tá com a cara ruim ali, viu? Olha a cara dele, tá zangado. Vamos conversar aqui com a polícia. É, rapaz, tá com a cara ruim, viu? Parece que a gente teve que estar aqui. Mas essa aí, né? Foi que ele fez aí? Foi ciúme aí com a ex-mulher que não quer mais ir, né? Isso aí pegou ela dançando lá numa festa com outro homem, com outro rapaz, e aí parece que começou uma confusão lá no bar, agrediram ele e ele chegou em casa, derrubou um portão da casa. E desde cedo que o pai dele reclama que ele tava meio agressivo em casa, né? E aqui também deu pra ver, né? Que ele tá meio alterado, até o momento ainda não se controlou, não. Isso, é a ex-companheira dele. Tá, e a ex-sogra também, que foi agredida também por ele. Essa moça, ela tava dançando com outro, mas ele chegou a agredir ela? Ele tentou. Conseguiu, mas tentou. Mas tem alguma medida protetiva? Não, ainda não. Por isso que a gente pediu que ela viesse fazer o depoimento para que pedisse a medida protetiva também, né? Ele tá bravo demais aqui, rapaz. Tá bravo. Ameaçou até bater na gente aqui, sabe? Isso, é normal. Aí, rapaz, olha lá. Tem, conhecido como Brinquedo, mas eu vou qualificar ele já um momento que é conhecido lá como Brinquedo na cidade. O nome dele é Júlio César. Júlio César. Isso. Júlio César é conhecido como Brinquedo. Brinquedo. Isso. Júlio César, conhecido como Brinquedo, né?